Você já imaginou um som tão alto que faz a terra tremer? Esqueça o silêncio absoluto. Em Êxodo 19, a descida de Deus foi aterrorizante e majestosa. O povo estava paralisado ao pé do Monte Sinai, quando uma fumaça densa cobriu. De repente, um som sobrenatural de trombeta rompeu os céus. Mas não era um toque comum. A Bíblia relata que o som ficava cada vez mais forte e muito mais alto, até que a montanha inteira estremeceu violentamente. Moisés falava, e o próprio Deus respondia em trovões. Entenda isso, o Deus que fez o Sinai tremer é o mesmo que hoje luta por você. A voz que abala montanhas tem poder para destruir suas correntes agora. Se você crê nesse poder, digite poderoso e envie este vídeo para alguém que precisa de um milagre. Deus vai rugir a seu favor.